bem. Por que tu tá me gravando? Tu tá dormindo, né? Oh, meu Deus. Fala, rapaziadinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Luan e sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Decidi começar esse vídeo do nada, sem motivo nenhum. Tamo aqui, eu e a Duda, e esse é o retrato. Esse é o retrato de um jovem adulto, de uma jovem senhora e um jovem senhor que moram sozinhos. Você me odeia. Não, não te odeio não. Por que tá falando isso? Porque eu tô gravando num momento de vulnerabilidade. De o quê? De vulnerabilidade. Brasil! Não, não foi o gol do Brasil. Gente, tá passando o jogo do Brasil nesse momento. Era pra gente ter ido pra academia, a gente não foi. A gente tá aqui morto. Fizemos o mercado do mês, né? A compra do mês hoje. E é eu isso. Tava dormindo com a Duda tava dormindo de novo. Meu bem, acontece, tá bom? Todo mundo, meu bem. Pois eu vou gravar você dormindo de boca aberta e falando sozinho. Gente, o bagulho é o seguinte, olha a cara desse gato aqui, olha, dormindo, olha. Como é que pode, né, cara? A gente vai, compra a cadeira pra editar os vídeos, pra fazer as coisas, e o gato toma de conta, né? Olha quem já tá aqui, devidamente renovada, meu irmão. Fala, meu bem, fala comigo, fala. Tamo aqui no perrengue da casa, tá? O bagulho é o seguinte, botamos aqui, aqui é o seguinte, vou explicar. Nosso apartamento aqui, a gente não tem muito espaço pra botar a roupa pra secar. Roupa até que vai, como tá aqui, ó, no varal, tá ligado? E estando aqui, seca de boa. Agora, esse tipo de roupa aqui, ó, roupa de cama, é difícil botar pra secar num apartamento desse tamanho, né, meu bem? E aqui também não tem a lave seca, então... Na nossa frente aqui tem um Carrefour, meu irmão. E no Carrefour tem uma lavanderia. E aí a gente vai lá na lavanderia pra colocar pra secar. A gente vai botar isso aqui pra secar e vamos fazer outra coisa também. Vamos comprar algumas coisinhas que faltou lá no outro mercado que a gente foi. Porque a gente foi num mercado atacadista, né? E aí é mais barato, porque nós também não é idiota de ficar comprando coisa em mercado aqui perto da praia, porque é tudo mais caro. Então a gente foi num mercado atacadista, um pouco mais afastado. E lá a gente comprou as coisas que a gente precisa, né? Pro mês. Então lá foi mais baratinho. Só que algumas coisas lá não tinha, ou a gente prefere os que tem aqui, tá ligado? Como por exemplo... polpa de fruta. Nova aquisição. A gente comprou esse comedor aqui, triplo. Triplex de comida aí pra eles, né? Vai lá. O bagulhinho aqui, ó, de ração, né? Que ele sai e tal. E aqui é um bebedouro inteligente de água, ó. É, ok, a gente bota água aqui, aí e ela bebendo, legal. Bem louco. Vamos lá no mercado agora, né? No Carrefour. Vamos botar a roupa pra secar e vamos comprar o que falta. E você aí já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal. Estamos rumo a 70 mil inscritos, então conto com vocês. Escreve aí no botãozinho vermelho que tá aí embaixo. E tamo junto. Pra você que não me conhece, meu nome é Luan. E essa aqui... É a Duda. Coisa linda, né? Então vamos nessa, vamos lá. Aqui, gente, é aqui a lavanderiazinha, ó. Dentro do Carrefour, lá do lado da nossa casa, meu irmão. É só chegar aqui e botar o que tem que botar pra ser secado ou então pra ser lavado, ó. Tem um monte. Galera, é, tem que, né, fazer o mirri, né? Bota aí. Secadora. R$18, tá? Pros curiosos aí de plantão. Tu enche um cesto desse, daí tu pega e bota pra lavar. O que, tudo que couber dentro. Liberou a máquina, agora é só pegar aqui, ó. Vai lá. Olha que legal. Alta temperatura, início. 45 minutos. Agora não tem como mudar, agora já era. Bora, vamos lá. Páscoa chegando, é lógico que nós vamos fazer o quê, meu irmão? Pegar um chocolatinho, né? Ainda mais que tá na promoção, fala tu. Eu tenho um probleminha. Esse aqui é bom, hein? Ovo maltine e um de cookies. Agora eu te pergunto, era o que tava faltando? Não, lógico que não. Mas nós vem no mercado, nós compra mais, né? Porque essa é a vida do consumidor, né? Olha o que os ovos. Olha lá o vento. Vamos ver, vamos dar uma olhadinha? Vamos dar uma olhadinha pra saber quanto que tá. Aqui, ai, Maria, já começou aqui, ó, R$67. Esse aqui do Hot Wheels, é? Tem um brinquedinho dentro, meu bem. Ó, vem com um carrinho. Aqui o motor é pra fora.
Esses aqui é grandão. Aí tem uns com fone de ouvido, ó, meu bem. Ó, nós ali, cadê nós? Aqui, nós. Achei bonito, viu? Olha esse que a Duda pegou. Um ovo que não é ovo? Oxi, como assim, cara? Na minha época de criança, os ovos eram baratos e os ovos eram mais legais, né, meu bem? Fala um ovo aí que tu lembra que tu tinha, que tu pegou, que tinha um brinquedo da hora. Te peguei, né? Agora eu te peguei, né? Ó, ovo do Alpino. O Alpino é bom, hein? Mas, bonito, hein? Dava aqueles de brinquedo. Ah. Que vinha, tipo, um bonequinho. É? E essa luz de Deus aqui em cima, assim. Oh! Vamos ao que interessa, meu bem. Depois nós pega um ovo desse aí, né? Ou, oh, nós podíamos ir na Cacau Show. Tem uma Cacau Show ali, né? Aí nós podemos ir na Cacau Show e ver o ovo de lá. Aí, meu bem, que burguês safado. Só quer comprar Cacau Show, meu amigo. Se aqui... Mas aí eu vou te falar um negócio. Se aqui tá 67 e é um ovo do Batman, um da Cacau Show tá tipo R$90, tá ligado? Diferença. E é recheado, bem melhor, tá ligado? Bem melhor. Ó, tem um ovo aqui também, meu amigo. Do que esse aqui? Do Kit Kat. Tô ansioso pra chegar a época dos frios, porque todo mundo fala que é muito frio aqui. Eu tô com saudade do frio já. Eu tô com saudade do frio. Ô, nós já passou 20 anos morando no Piauí, meu irmão. Tá maluco? Eu não quero mais calor, não. Eu quero frio agora. Não, quero continuar, senão estamos na praia, então é passar mais calor. Tá bom. Uva. Uva é aqui. Ah, o morango também era, mas não tem. Escolhe uma uva. Mas se bem que as uvas tá meio capenguinha também, né? Tá meio... Tu é, né? Enfim, vamos pegar as outras coisas. Primeiro, pepino. Tá aí, tá na mão já. Segunda coisinha, tomate. A melhor parte tá aqui, gente, ó. Polpa de fruta. Eu sou um cara que eu sou muito viciado em suco. Então eu tomo isso aqui todo dia, toda hora. Se deixar, né? Aí eu pego aqui, ó, de goiaba. Pega 2, pega 4, pega 6. Tá bom, 6. 2, 4 de abacaxi. Não. Gente, isso aqui no sul é desse jeito, parece um cremosinho, tá ligado? Quem é lá do Piauí vai entender o que eu tô falando. É, lá no Piauí, a polpa é tipo essa daqui, ó, só que maior ainda, tá ligado? Agora vamos pra batata, pega a batata. Vai o carrinho pra cá, vai o carrinho pra cá. Aqui, é dessas. Aqui, ó. Essa batata aqui é boa, hein? E agora nós tem air fryer, né, meu bem? Agora a gente faz rapidão. E aí, ó, pronto, tá isso. Agora é a melhor hora, né? Esperar na fila e depois pagar. Agora chegou a hora que a gente queria ver, né? Meu bem, tu viu o tamanho daquele ovo que tem ali? Ai, meu Deus, tô ferrado, né? Tô ferrado, que a Duda com certeza vai querer ver esse ovo aqui. Olha, deixa eu ver. Os ovos aqui tá o mesmo preço. Ué? Mesmo precinho que tem lá, ó. Tem até mais barato ali. Meu Deus. Pô, 7 quilos, pô. Não dá conta de 7 quilos, não, meu bem. Pode tirar o cavalinho da chuva, mas viu? Tamanho do bicho. Quanto? Aqui, ó. R$1.000 um ovo. Cara, zoeira comigo, velho. Irmão, quem que compra um ovo desse, velho? Isso aí, sabe quem compra? É... Ninguém compra, fica aí. Um desses assim é bom, hein? Lá creme desse. Olha, aqui, é um zero, negócio. É bom, é zero adição de açúcar, ó. Boa. Eu tenho pra mim, né? Tem que ser diabético. Eu sou diabético, né? Tem que ser zero. Vamos ver. Vamos lá ver. Olha essa aqui, meu bem. Torta de maracujá, meu bem. É, tá. Ó, tem uns coelhinhos, tem uns ovinhos. Tem um monte de coisa aqui. Bate a cabeça no ovo. Bate a cabeça no ovo. Ovo. Hã? O ovo grandão. Gente, não compensa eu comprar um chocolate desse pra mim, sendo que ele é R$109, né? Vamos ser justos aqui, né? Prefiro comprar um chocolate, meu bem. A gente comprou um chocolatinho zero, entendeu? E aí a gente comprou um da hora, tá ligado? Tipo de maracujá ou, sei lá, um bonitão pra tu. E aí eu dou umas bibicadinhas. Bibicadona. O que você acha? Aperte minha mão então. Pode ser? Fechado. Pois escolha com atenção o seu, viu? Porque é só um, tá bom? É só um ovo. E pros gatinhos? Não venha. Vai, meu bem, com atenção, tá bom? E com sabedoria, escolha o seu ovo. Esse é pequenininho. Tu quer pegar um pequenininho? Não, eu tô vendo, porque eu tava curiosa. Ó, esse daqui eu achei ele bonito, velho. Olha o tamanho da... Creme brulee. O que que é o creme brulee? Tem que ver o que que é o creme brulee. Esse aqui é mil folhas, esse aqui é mil folhas avelã e esse daqui é brigadeiro. Tu não quer ir no clássico, no brigadeiro, que nós sabe que funciona, que é bom?
Tá, fica aí pensando. A Duda tá ali olhando os ovos ali, eu tô aqui pegando o meu, ó. Vou pegar essas barrinhas que eu sei que é zero açúcar, tá ligado? Eu já escolhi os meus. A Duda vai escolher esse daqui mesmo, creme brulê. O cara tava explicando pra ela ali, é um creme de baunilha, né, meu bem? Tem todo um negócio, tá? Eu escolhi esses aqui, gente. Um de coco, um de maracujá e todos esses aqui são um zebra. Eu vi que tem ovo aqui da NBA, né, meu bem? Tá do outro lado lá. Ovo do Harry Potter aqui, ó. Com as pelúciazinhas. Uma Cacau Show, esquece, né, pô? Patrocina nós, Cacau Show, tamo junto. Sim, né? Aí, ó, já terminou aqui, ó, sequinho, meu irmão. Coisa boa, né, meu bem? A Duda tá aqui dobrando a fronha, ó. E aqui tá o restante, né? Deixa eu pegar. Ah, moleque! E é anos de prática já, tá? Dono de casa. Vamos pra casa que eu quero experimentar o ovo. Abriu o... Não, mentira, não pudemos, né? Vamos só no dia da Páscoa. Só no dia da Páscoa. Onde que eu vou guardar? Eu tenho que esconder. Você esconde. A Duda ficou muito triste. A gente vai experimentar, tá bom? Experimenta, tá bom? Aí, toma. Eita, abriu. Só do capitalismo. Como é que é por dentro aí? Ah, é um ovo. Vai. Aí tem uma proteção. Tá. E o bichão? O bichão. Vai. Deixa eu ver. Bota aqui pra me ver. Deixa eu sentir o ovo. Vai. Vai, gaceiro. Vai. Ó, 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 ó. Eita, pega. É pra morder? É pra morder, vai, meu bem, morde, seja feliz. Seja feliz, meu bem, vai. E aí? Meu bem, vale cada centavo. Tô pensando se eu mordo um. Deixa eu ver, não, quem vai morder sou eu, ó. Deixa eu ver um pedacinho. Nossa, que pedação, porra. Gente, esse aqui é bom. Bom, todo seu. Gostei. Cheguei no lanche. Ah, não tinha chegado no lanche ainda. Vou ter que ser obrigado a comer um pedaço, hein? Agora sim. Bom demais. Vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se sim, vai deixando seu like e se inscrevendo no canal. Tamo junto. Tá bom, vai. Guarda o ovo, mano. Tá bom já. Ó, vai chegar no dia da Páscoa. Vai chegar no dia da Páscoa e tu não vai ter ovo pra comer, porque tu já vai ter comido. Aí eu vou ali e compro outro. Caralho, o maluco é brabo. Tamo junto. Até amanhã. Nesse canal tem vídeo todo dia. Vai se inscrevendo aí pra não perder os próximos. E é nóis. Valeu e até amanhã.